Gravando. Olá, eu sou o Edu, sejam bem-vindos ao canal Luck Fishers e eu quero começar esse vídeo agradecendo ao Marvin Cross por confiar no meu trabalho patrocinando esse vídeo. Eu li aqui no Kindle, pelo serviço do Kindle Unlimited, o livro Desapaixonante, que faz parte de uma série de 4 livros, e foi muito legal a experiência de ler o primeiro e o segundo livro, porque eles são escritos de uma forma diferente, são escritos em temporadas, então cada livro é uma temporada, e ao todo são 4 temporadas. Todos eles estão disponíveis no Kindle Unlimited em edições separadas, né, em livros separados, cada uma das temporadas, ou também todos no uma temporada única, como se fosse um box com todas as temporadas. Essa história me chamou bastante atenção desde o início, porque ela tem essa proposta diferente, tanto de os livros serem divididos em temporadas, quanto do próprio plot da história. O Desapaixonante vai contar a história da Milena e do Sávio, que são amigos desde a 7ª série, e hoje, com mais ou menos 28 anos, eles têm uma empresa que faz esse processo de desapaixonamento. Inclusive, o nome da empresa deles é Ana, com 2 N's, que significa Agência do Negócio Nada Apaixonante. E esse nome, Ana, também é uma referência à primeira mulher, né, a primeira pessoa que o Sávio desapaixonou com a ajuda da Milena. A partir daí eles começaram a ter a ideia de por que eles não criavam um negócio com isso, né? Um negócio de desapaixonamento. E essa empresa deles tem 5 regrinhas básicas assim para eles funcionarem. A primeira delas é que eles não pegam casos que não ofereçam nenhum perigo para a pessoa que tá apaixonada. Se aquela paixão não vai ter nenhum perigo de qualquer espécie, para quem tá apaixonado, eles não pegam o caso. A segunda regra é que eles não pegam casos de nenhum familiar, de nenhum amigo, porque pode dar algum problema, né? Pode dar alguma treta. A terceira, que é bem engraçada, é que eles não fazem nenhum tipo de investigação, nenhum tipo de trabalho no domingo, né? O domingo sagrado ali pro descanso deles. A quarta regrinha é que eles só entram, assim, na missão de fazer a pessoa se desapaixonar se ela tiver, assim, realmente perdidamente apaixonada, que parece que não tem jeito de ela conseguir se desapaixonar sozinha. E a quinta e última regrinha, pra mim, é a mais importante, é que eles não podem se envolver emocionalmente nem com o objeto da paixão, né? A pessoa que eles estão fazendo o cliente se desapaixonar, e nem se envolver com o cliente também, claro. E é bem engraçado que vem clientes que estão apaixonados, assim, de diversas formas diferentes. Tem gente que tá apaixonada pela amante e quer se divorciar da esposa. Tem mãe preocupada com a filha porque ela tá apaixonada por algum ídolo musical. E tem até pessoas que querem se desapaixonar de alguém que tem alguma religião específica, que é diferente da religião deles. Sério, tem de tudo quanto é caso, e tem um caso mais doido que o outro. Como eu falei no início do vídeo, um dos diferenciais mais legais dessa série Desapaixonante é que cada livro representa uma temporada e cada capítulo é um episódio. E eles realmente são narrados em formatos de episódio, assim, de série de TV. Inclusive, o primeiro episódio da primeira temporada se chama Piloto. Os nomes dos episódios também são bem engraçados e dão alguma pista pra gente do que vai acontecer naquele episódio. Gente, tem cada acontecimento inacreditável em cada episódio, é muito divertido, e o Marvin, ele consegue levar o humor em cada um desses episódios de uma forma que você fica sempre interessado em saber, interessado por aquele caso em específico. Sempre que eles pegavam um caso novo, eu já queria saber mais sobre aquele caso. Na hora que eles estavam falando sobre o caso, ou com o cliente contando sobre esse processo de desapaixonamento que precisava, é muito divertido ver isso, porque você fica criando teorias e fica querendo fazer parte da Ana, tentando ajudar o Sávio e a Milena a conseguirem fazer a pessoa se desapaixonar, sabe? Pensando em missões pra fazer, coisas que podem descobrir de podres, enfim, daqueles objetos de paixão dos clientes. Nossa, isso é muito divertido, é uma coisa que eu não senti com nenhum livro até hoje, porque é uma proposta realmente diferente do que a gente tá acostumado. Os primeiros capítulos, eles são bem rápidos, porque eles mostram coisas que já aconteceram, né? Não está acontecendo no momento, mas eles narram coisas do passado, casos que já aconteceram, casos engraçados, casos mirabolantes, e até que eles chegam no momento presente, onde a história começa a acontecer cronologicamente ali. Claro que de vez em quando eles mencionam alguma coisa do passado, assim, também. É bem legal porque com isso a gente vai conhecendo mais os dois protagonistas, né, o Sávio e a Milena. E com isso, apesar do começo do livro ser bem acelerado por os episódios serem curtos e narrarem mais passado e tal, dando uma pincelada, no decorrer do livro a gente vai conhecendo melhor os protagonistas, né, porque eles vão sendo desenvolvidos aos poucos, e a gente também vai conhecendo os personagens secundários. Tanto os clientes deles, os objetos de paixão, os familiares deles. E assim como nas séries de TV mesmo, tem casos que eles acabam durando mais de um episódio, então tem parte 1, parte 2, ou às vezes até parte 3. E eu achei legal que com isso o autor aproveitou pra abordar temas bem importantes, assim, temas sociais, sabe? Temas relacionados a pessoas que têm alguma questão meio doentia, alguma obsessão por alguém, sabe? Que acha que tá apaixonado, mas é uma obsessão. E o meu caso favorito foi de uma menina que tá apaixonada por um ídolo dela, né? Por um cantor. E o autor fala um pouco como que funciona esse mundo da música, como que as coisas mudam, por que as pessoas se apaixonam tanto por esses ídolos, assim. Então essas questões desse meio, quanto as questões das pessoas que têm
tem obsessão, por paixão e tudo mais, são abordadas pelo autor de uma forma, assim, que eu achei muito cuidadosa, assim, muito delicada e muito madura. E conforme eu ia lendo todos esses episódios e não ia enjoando, eu realmente conseguia ficar imerso no livro. Eu fiquei pensando o quanto deve ter sido desafiador pro autor fazer com que o livro se tornasse interessante o tempo inteiro, não ficasse naquele estilo de série procedural, sabe? Mas mais no estilo daquelas sitcoms mesmo, aquelas séries de comédia que fazem a gente se divertir mesmo, gargalhar, aquela coisa leve, sabe? Eu acho que pro autor conseguir isso, precisa ter muita certeza daquilo que quer fazer, do que quer trazer em cada temporada, cada episódio, né? E na série como um todo, acho que precisa ter, assim, um domínio de escrita muito grande. E falando em domínio de escrita, o autor tem uma escrita muito, muito boa, muito divertida, né? Como eu falei, tem coisas, assim, muito engraçadas, muito hilárias, inacreditáveis. Eu gostei também da relação dos protagonistas entre si, né? Da amizade deles, que é muito forte, eles têm uma cumplicidade muito grande. Gostei também muito da relação do Sávio com a família dele, né? Como ele é um irmão mais velho pro irmão caçula dele, de uma forma bem divertida, assim, aquele irmão que pega no pé, sabe? Como ele é em relação à família dele, como a mãe dele é em relação a ele e a Milena, né? Os dois protagonistas, como ela deseja que eles casem e tal, apesar de que eles são amigos desde a infância, assim. Então é bem legal ver isso, porque é uma coisa bem natural, sabe? Que faz o livro se tornar bem real, os personagens se tornarem bem reais. Eu achei que os personagens são bem brasileiros e são bem representados, né? Com a nossa cultura, o jeito deles de ser, o jeito deles de pensar. Não tem nada de personagem americanizado ali, eles são realmente brasileiros. E isso foi um ponto, assim, bem grande do livro. Uma coisinha que eu não gostei muito na Milena foi que, assim, ela é formada em psicologia e muitos momentos que ela poderia usar da psicologia ali no livro, ela não utiliza. Tem até uma cliente dela que tem algumas manias, algumas coisas, assim, relacionadas a transtornos mentais e tal. Ela percebe até que essa cliente tem isso, só que ela não tenta ajudar de uma forma mais profunda ela, mas vai mais pro lado do desapaixonamento, sabe? Ela até menciona, quem sabe fosse bom ela marcar uma sessão psicológica, assim, né? Uma sessão com terapeuta e tudo mais, mas ela não avalia. Mas como o livro é narrado em primeira pessoa, eu queria que tivesse mais dessa Milena psicóloga, sabe? Já que ela foi colocada como uma personagem psicóloga, eu queria que tivesse mais disso, dela utilizando dessa formação dela pra empresa, porque eu acho que seria perfeito isso. O Sávio é dito como um personagem nerd, assim, que mexe com tecnologia e tal, isso realmente ajuda ele bastante no começo do livro, assim, no começo dos casos e tal, pra pesquisar sobre os objetos de paixões, os clientes deles. Só que depois isso fica um pouquinho de lado, não é falado tanto, assim, dessa nerdice dele, ou de como ele tem um pouco de fobia social. As coisinhas ficam um pouquinho de lado nesse primeiro livro, e como uma das coisas que eu mais amo em livros é desenvolvimento de personagem, eu senti um pouquinho de falta, apesar de que eles têm sim uma evolução muito grande já no primeiro livro. Mas um ponto assim que eu acho muito bom é que o Marvin conseguiu escrever dois protagonistas totalmente diferentes. Não parece que é a mesma pessoa que tá narrando, só que em capítulos diferentes ali. Realmente eles têm o protagonismo deles, eles têm uma personalidade que vai se definindo. Então a partir do segundo livro, né, da segunda temporada, a gente consegue ver bem o que é coisa do Sávio, o que é coisa da Milena. A gente consegue pensar um pouquinho como que eles agiriam em certa situação. Então acontecem situações que a gente já sabe mais ou menos como que eles podem agir, e isso é bem legal. Não que o livro tire surpresas da gente, né? Não que o livro deixe de surpreender, mas eles são como pessoas que a gente conhece da vida real, que a gente sabe mais ou menos como que a pessoa vai agir, como que é a personalidade das pessoas. E eu acho que é muito legal o autor conseguir escrever, né? Ele sendo um autor homem, escrever muito bem um personagem homem, escrever muito bem uma personagem mulher, que realmente parecem aquilo que eles são. O livro 1 é bem curtinho, ele tem pouco mais de 100 páginas, tem 100 e pouquinhas páginas ali, e o final dele tem alguns extras, igual quando a gente termina um DVD, que tem aqueles extras que mostram a ideia de como foi criada a série, né, como que foi pensado aquilo ali, tem entrevistas também com os personagens, sabe, é bem divertido isso, eu gostei bastante de ter essa parte de extras no final, eu acho que deu assim uma cerejinha do bolo no final do primeiro livro. Apesar do primeiro livro ser mais introdutório, ele é muito rápido de ler, muito divertido, e quando a gente começa a segunda temporada, né, o livro 2, que ele é um pouquinho maior, ele tem quase 200 páginas, mas ainda assim ele é um livro bem curto e bem rápido de ler, a gente tem um plot inicial onde os passados dos protagonistas se cruzam com o presente deles, através de colegas que eles tiveram na escola. Então acontece uma reunião, uma espécie de festa, onde vai juntar todo o pessoal da escola, e muita coisa acontece ali nessa festa, muita coisa doida, muita coisa engraçada. Então o plot do livro tem uma grande construção pra chegar nessa festa, que é o ápice do livro. Muitos personagens que apareceram na primeira temporada, alguns que tiveram só uma pincelada, que foram só mencionados, aparecem no segundo. Uns fantasmas ali do passado, do Sávio e tal, retornam, né? Inclusive a Ana, que foi o primeiro amor do Sávio, né? A primeira pessoa que a Milena fez ele se desapaixonar. Então é muito legal que a Milena começa a entrar em dúvida, assim, se ela realmente fez um bom trabalho, e ela começa a se questionar e duvidar do trabalho dela na empresa Ana, né? Ela fica pensando se ela realmente conseguiu fazer um bom trabalho ou não. Então é legal ter esse questionamento dos personagens, torna eles muito mais humanos, assim. Então eu vi que nesse segundo livro, nessa segunda temporada, a gente teve um desenvolvimento muito grande deles, assim, e eu fiquei muito apaixonado pelos personagens. Eu acho que
que todos os probleminhas que eu senti no primeiro livro foram corrigidos nesse com os personagens, então eles estão assim, nota 10. Tiveram alguns personagens também que foram inseridos ao longo das temporadas ali, que eles me enganaram de uma forma que vocês não acreditam. Gente, tem um personagem que ele é muito sonso, ele é odioso, nossa, eu detestei ele demais, e eu fui completamente enganado por ele, por isso que eu me irritei. Ele me enganou, enganou os personagens, e nossa, eu fiquei muito, muito irritado, mas foi muito divertido ver isso, ver o quanto o autor conseguiu fazer tanto a gente que é leitor ser manipulado, quanto os personagens serem manipulados, sabe? Então nesse segundo livro, nessa segunda temporada, a gente tem muito disso, de personagens manipulando uns aos outros, como realmente acontece em séries de TV que a gente tá acostumado a ver. A gente tem muito das relações humanas, de relacionamentos humanos, não só de relacionamentos de amor, mas relacionamentos de amizade, de família, que entrelaçam ali de uma forma muito legal. Eu acho que é um livro assim, cheio de tramas e que ele começa a desenvolver algumas camadas, tanto dos personagens em si, né? Então bases que foram criadas no primeiro livro, na primeira temporada, eles ganham grande foco aqui, grande desenvolvimento nesse livro 2. Então tem tudo assim que uma boa série de TV tem, que é a proposta do livro, né? Ele se parecer com série de TV, já que ele tem essa ideia totalmente diferente. Quem gosta muito de seriado, quem gosta de maratonar, assim, vai surtar com esses livros. Então, além dessa premissa, assim, eu acho que o que eu mais gostei de tudo foi a escrita do autor. Eu achei a escrita dele muito boa, muito fluida, muito intrigante, e ela faz a gente emergir, assim, muito fácil, sabe? É uma escrita simples, mas bonita. Tem alguns trechos, assim, que eu destaquei enquanto fazia a leitura, porque eu achei muito bonitos, e trechos que eu quero guardar pra vida, assim, que eu quero anotar, sabe? Foram trechos realmente muito legais. Um outro ponto que eu achei bem positivo foi a revisão do livro. Tá tudo bem revisadinho, eu encontrei no máximo ali 2, 3 errinhos entre os dois livros que eu li, então tá assim, ó, show. E claro, um reflexo dessa escrita, né, é que traz diálogos bem naturais entre os personagens, né, como eu falei, eles são bem brasileiros, bem naturais, bem reais, então isso torna tudo bem real, apesar de que uma empresa de desapaixonamento, né, uma coisa tão diferente, parece tão fora da nossa realidade, mas o autor faz parecer muito possível, sabe? A gente fica pensando, poxa, se isso existisse na vida real, isso teria me ajudado lá no passado, isso seria legal pra me ajudar agora, por exemplo, sabe? Então foi uma experiência muito legal ler esses livros. O primeiro livro, né, a primeira temporada, eu dei 4,5 estrelas pra ele, então só aqueles detalhezinhos dos personagens que eu achei que precisavam ser desenvolvidos melhor, que inclusive foram, né, no segundo livro, na segunda temporada, que eu dei 5 estrelas, né, então pra mim foi um livro muito, muito bom, foi assim, perfeito, eu adorei a leitura, são leituras divertidas, e como a segunda temporada, né, o segundo livro termina com um cliffhanger, assim, muito grande, um cliffhanger muito doido, por que que o autor fez isso? Isso me deixou, assim, muito curioso pra ler a terceira temporada. É engraçado falar isso, ler a terceira temporada, porque parece que a gente tinha que falar assistir, dá um bug mental, mas tá tudo bem, tranquilo. São só mais 2 temporadas pra ler, então eu tô bem curioso pra elas. E se você gostou desse vídeo, não esqueça de clicar ali embaixo em gostei, porque isso vai ajudar com que o YouTube divulgue esse vídeo, né, com que o YouTube recomende esse vídeo pra mais pessoas. E também convido você a se inscrever aqui no canal se você ainda não for inscrito, e clicar ali embaixo no sininho também, ativar essas notificações pelo sininho pra que você sempre seja avisado pelo YouTube quando tiver um vídeo novo, porque não basta se inscrever, você tem que ativar o sininho também pra receber todas as notificações. Todos os links relacionados aos livros vão estar ali embaixo na descrição do vídeo, e também vai ter o meu link geral da Amazon, se você quiser comprar qualquer coisa pelo meu link, qualquer coisa que você compre na Amazon, que você já ia comprar, né, você já vai pagar o mesmo valor que você ia pagar, mas se você comprar pelo meu link, você me ajuda muito, porque eu vou ganhar uma comissão a parte da sua compra. E nesse momento complicado que a gente tá vivendo, em meio à pandemia, né, essa é uma renda que tá me ajudando bastante. Eu espero muito que eu veja vocês no próximo vídeo. Tchau!